homem, bom dia. Bom dia, Lino, beleza? Quantos aí ainda? Rapaz, por enquanto tem ninguém, não. Tá de boa. Tá grande, viu, pai? Ah, cortar essa porra logo, velho. Já. Cortado. Sacanagem tá aí, né? Oi? Sacaninha. Que sacaninha, rapaz? O que corta? Quem? O que corta, pô? Que corta quem, rapaz? O que corta o cabelo, velho. Ah, sou eu, pô. Ah, é você? É. Pô, porque não me avisou antes, velho? Você não perguntou? Pô, tá aqui você de boa. É um pau no rapaz, velho. E aí, qual é, quanto é que tá o corte aí? Pra mim, tá ligado? Depende. Você vai cortar todo a cabeça só aqui ou em cima? Eu não vou cortar a cabeça não, velho. Qual foi? Rapaz, você é barbeiro mesmo, velho? Eu sou, porra. Você não é o Joara não, né, velho? Não, eu tô barbeiro, pô. Você quer cortar como o cabelo? Eu quero fazer um VO aqui, tá ligado? A gente só faz VP. VO não faz não. Mas VP. É. A gente parou de fazer VO porque tava me dando muito problema aí, pô. A crise atacou, velho. A gente tem que reduzir o alfabeto, né? É, pior que é, mano. A gente fez aumentar aqui pena depois do O, eu sou burro. Fazer a sobrancelha, véio. A barba, as unhas. Deixa eu ver aí, deixa eu lá, né, velho? Tirar os pelos daqui. Rapaz, muito cabelo aqui, homem. Faz um pacote aí. A máquina não entra aqui não. Aí você vai ter que ir meu aí. Meu cabelo não é duro não, pô. Meu cabelo é crespo. Tá ligado aí, ó. Passa a mão aí. Lavou que ia aí. Novembro? Pronto, eu vou passar zero pra você aí, fica de boa. Não, zero não. Eu passo zero aí, pô. Eu passo, rapaz. Bora passar zero. Não, eu vou chamar outro rapaz pra cortar meu cabelo. Não, eu posso. Eu não tô confiando em você. Não tem outro rapaz não, pô. Eu sou o dono da barbearia. Tem outro rapaz. Não tem não. Já tinha, deu carro, velho. Carreta. Não, eu corto. Você não vai cortar meu cabelo. Você vai fazer a barba também? Vou. Pronto, eu faço a barba. Eu faço tudo aí de você, pô. Sobrancelha. Olha, eu faço o véu na sua sobrancelha. Tá de boa. Já foi. E aí? Você não vai cortar meu cabelo, não. Bora, rapaz, eu faço. Venha! Não, não, venha! E aí, amigão? E aí, meu? Beleza, dá uma chegadinha pra frente aí, meu irmão, por favor. Então, dá uma baixadinha aqui. Levanta aí de novo aí. Aí, peraí. Foi demais, levanta de novo aí. Você é chapa, porra. Aqui. Não, pô, aí você abaixou demais. Você é puta, levanta o cabelo pra aí. Pronto, e aí? Quer e fazer aí, o que mesmo? Rapaz, eu vou fazer o pé, velho. Já vai fazer o pé? Aqui não trata de manicure e pedicure, não, pai. Não, aqui pelo, só corta o cabelo. O pé do cabelo, mano. Pronto, eu faço. Na hora. Se liga, aqui eu vou passar a um. Pronto, eu faço a um aqui. E vou cortar aqui, baixar aqui. Aqui também? Pé do cabelo, que você tá morrendo. Pra fazer o pé logo. Fazer o pé primeiro, você é maluco? É porque aqui eu trabalho assim, pô. Eu faço, adianto logo os dois lados. Se você quiser, eu faço logo atrás, na frente, no meio, logo, seja o leste de vez. É. Não, eu só vou cortar, depois que cortar, você passa a gilete. Eu nunca quebrei de leste, não, eu vou tentar quebrar. É o quê? É porque você nunca quebrou de leste. Então vamos cortar logo, né? Como é seu nome, velho? Meu nome é Johnson. Me chama de Johnson. Mas pode me chamar de Wilson. Vou botar a gilete aqui na máquina aqui. Oxi! É porque o cara, a gilete tá seca, pô. A lâmina tá seca, tem que trocar. Vem cá, velho, você corta o cabelo meu, velho? Corto, pô. Oxe, você é doido, é? Mas pode deixar? Estranho. Pode deixar comigo. Pera aí. Oxe, pera aí, rapaz. Porra. Eu pensei que era... Isso aí não é de cortar cabelo não, rapaz. Não, é pra fazer o pé, rapaz. Rapaz, velho. Eu vou fazer sem um... Vou fazer sem a base mesmo, vou fazer só no gilete puro. Como é, rapaz? Vou fazer no gilete puro. Pera aí, deixa eu te contar uma coisa. Tá piando? Não? Não, eu vou fazer. Rapaz! Eu sei fazer, rapaz. Eu sei fazer. Pivete, eu sei fazer, pô. Eu sei fazer com o ladrão. Tá viajando com minha cara? Eu acho que qual foi, Pivete? Você é doido? Fica na sua, rapaz. Se ligue. Eu sei fazer, rapaz. Olha essa porra não dá hemorragia aí. Fique de boa, rapaz. Eu sei fazer, pô. Só vou tirar um negocinho aqui só. Tá de boa, pera aí, rapaz, fica aí. Ó, aí quando sai os carocinhos assim, aí tem que passar álcool pra tirar as bactérias. Pera aí, porra, você é doida? Você vai sair cheio de bactéria? Ó, bardeu um pouquinho. Aí, velho. Desgrama, fila da puta! Aqui tá feito, viu? Minha cara, eu te peço pra você passar a máquina aqui, você corta a minha cabeça, pô. Não, pô, vou cortar do lado. Já tô acabando já, pô. Bora cortar logo, bora agilizar pra gente acabar logo. Pera aí. Só ganhei essa moeda, esse real. Cadê o bagulho daqui você colocou, velho? O que, rapaz? O jaleco. Que jaleco, rapaz? O que é isso? O jaleco, rapaz. Pô, que cara. Ah, o casaco, né? É, velho. Pronto, a gente bota agora. Bota o casaco. Pronto, tira aí logo aí, pô. Aí. Demora da porra, quero ganhar essa moeda, rapaz. Antes que o cara chegue, rapaz.
Antes que o cara chegue e tome minha moeda. O cara chega e pega a moeda. O cara que limpa aqui na frente, rapaz. O cara que limpa aqui na frente. Fique na sua, rapaz. Você é doido. Vou botar pra lá de você aqui logo. Tá tudo suado. Vai ficar tudo suado. Zeca, irmão, eu sou super-herói. Aqui vai sem querer, não. Pera aí, pô. Vou pegar um negócio pra botar em você, hein. Daí. Rapaz, velho. Bora. Sim, velho, papel higiênico aqui, não vai botar tem, não. Só jornal pra você ficar atualizado. E quando você vai lendo o jornal aqui, eu vou botar as letras pra lá, pro espelho, pra você ler, poder ler também. Aí você lê e eu boto seu cabelo. Dá pra ler direitinho as notícias aí? Ah, não, botei a matéria de ontem. A de hoje tá na folha 24 aqui, ó. Pronto. Pode estar de boa aí. Fique suave, pô. Ô, velho, sim, negão. Agora... Você tá nervoso? Você tá nervoso? Tá duvidando de mim? Oxi. Vem a cabeça. Você tem quanto tempo que corta o cabelo? Hã? Tem quanto tempo que você corta pouco cabelo? Pouco tempo que corta o cabelo. Pouco tempo, quanto tempo? Pouquinho tempo. Aí. Essa zoada é normal mesmo? É normal, pô. Encosta pra cá, pô. Oxi. Aí. Você vai ficar roçando em mim aí? Mas pera aí, velho. Eu tenho que cortar o cabelo, pô. Pô, eu vou me sair daqui, velho. Pera aí, velho. Vai ficar roçando essa porcaria em mim. Eu venho cortar cabelo, chego em casa fedendo a rola. Que porra é essa? Ô, sua mulher, é melhor que você chegar com outras cheiro, né? Não, meu irmão, vai perder na rua, eu não quero não. Abaixa aí, vou cortar aqui atrás agora. Poxa, peraí, agora quer botar o coxo, vai? Tá roubando o bagulho aí, pega o álcool. Ele é capaz, esse bicho vai tocar fogo nessa velharia. Aê, do Xadayabaiá, uiê. Vem cá, meu chefe. Por que tá Volto Já? Não, Volto Já é meu nome, pô. Aberto é meu sobrenome. Ah, entendi. Mas eu não gosto do meu sobrenome, não, eu gosto do meu nome. Volto Já. Sadaiá, canta comigo aí, pô. Você é de onde, rapaz? Sadaiô, baiá. Eu sou de Juazeiro, lá de Taitinga. Eita, iá, daiá, ô. Fica aí com o pai de sua sobrancelha. Ô, eita. Vai passar uma franela, velho? Tá cheirando de coisa de carro, velho. É, o carro, não? Pretinho. Pretinho o quê, rapaz? Eu sou neguinho. As meninas me chamam de neguinho aqui na praça. Neguinho. Daiá. Ô. Ô, velho. Ô. Você passa silicone, hein? Não, pô. O que é isso aqui? A garra é pra passar aqui, né? Deixa eu lubrificar não, seu ouvido. Não, isso aí não. Não, aqui é pra lubrificar, rapaz. É pra lubrificar aqui, rapaz. Isso aí não, velho. Ó, pô. Oi, irmão. Pode sentar aí, aguarda aqui rapidinho. O que tá acontecendo aqui? Senta aí. Pode sentar. Aí, meu irmão, uma massagenzinha pra você também ficar relaxado, tá bom? Relaxado. Ai! E de boa, rapaz. Oxê. É a segunda vez que você faz isso aqui na minha casa. Ô, meu irmão, eu tava precisando de direito. Ô, meu irmão, paga ele aqui. Valeu, parceiro. Pera aí, você não me falou aqui. Esse bicho não é barbeiro, Cadê o Bruce? Qual foi aí, velho? Cara desse, toda vez ele chega com a história aqui dizendo que a mulher tá grávida. Porra, velho! Você que é o dono da barbearia? Sou o dono da barbearia. E você tava onde o cara chegou aí? Eu cheguei pra cortar o cabelo, cara. Porra, por isso que tá aqui. Volto já. Rapaz, que bicho. Ah, vem cá, rapaz. Onde é cliente? Rapaz, e aí, como é que vai ficar meu corte? Fica de graça. Pronto, senão eu vou meter um processo aí, vou. Você vai ter que dar, rapaz. Pronto, tio, tá legal. Tá bacana, tá vendo? Fiz um véu disfarçado. Diga a seu pai que eu mandei um abraço, viu? Vai lá. O dinheiro depois eu pego lá. Olha, não manda ele dar pra ninguém, não. O dinheiro é Volto Já.